Olá, criançada! Tudo bem? Sou professora Isabel. Vocês perceberam que eu estou muito feliz, né? Sempre! Bom, eu hoje estou vestindo uma blusa na cor laranja e uma calça jeans. E eu sou uma mulher branca, loura, cabelos curtos, olhos castanhos e usando óculos. E eu estou aqui no cenário da Multirio, que tem elementos aqui que lembram muito uma sala de aula. Tem até um quadro aqui, ó, para o professor escrever, por isso que eu adoro gravar aqui. Bom, criançada, vocês já perceberam, né? Vocês já perceberam? O nosso mundo, ele está cheio de escrita, de mensagens, de textos, de palavras, não é? Olha quantas coisas, né, que a gente pode observar aí, e todas elas transmitindo muitas mensagens. E as palavras são muito importantes em nossa vida, pois é que através delas, né, a gente pode se comunicar, escrever uma cartinha, falar com alguém, demonstrar algum sentimento, não é? Olha quanta riqueza e o quanto é importante, né, essas palavras no nosso dia a dia. Hoje vocês vão conhecer algo muito bacana, muito bonito na nossa aula hoje. Vamos ver o título? Roda aí, DJ! O Mundo Encantado das Palavras. Bom, para vocês conhecerem um pouco este mundo encantado das palavras, eu preparei um vídeo para vocês. Vamos ver esse vídeo? Rola esse vídeo aí, DJ! Venha ver o que eu tenho aqui, as palavras que vamos conhecer. Encantado que você vai perceber, existem as palavras, basta apenas escrever. Que belas palavras, que belas palavras. Eu viajo num mundo de magia, nas palavras que trazem alegria. Chuva, sol e vento, amor e coração, essas são as palavras que escrevemos com paixão. Que belas palavras. Chuva, sol e vento, amor e coração, essas são as palavras que escrevemos com paixão. Que belas palavras, chuva, sol e vento, amor e coração, essas são as palavras que escrevemos com paixão. Que belas palavras, que belas palavras, que belas palavras. E aí, gostaram do vídeo que eu fiz para vocês? Gostaram da música, hein? Bom, tem uma estrofe dessa música que é muito bonita, e a gente vai escrever algumas palavras, tá bom? Coloca aí, galera, o slide aí. O mundo encantado das palavras, observem, hein, criançada? Chuva, sol e vento, amor e coração. Essas são as palavras que escrevemos com paixão. Vamos escrever, então, estas palavras compaixão, vamos lá? Primeira palavra, chuva. Chuva. Show? Depois, ó, chuva, sol. Sol. Chuva, sol e vento. E depois a outra, chuva, sol e vento, amor. Chuva, sol, vento, amor e coração. Escrevemos as palavras aqui com muita paixão. Agora eu quero saber de vocês, hein? Vocês vão pegar uma folha e um lápis. Eu vou esperar aqui 5 segundinhos para vocês pegarem, que eu quero ver, ó, vocês escrevendo também algumas palavras, tá bom? Vou contar aí no tempo, ó. 1. Vamos lá comigo ver quais são as palavras que vocês vão escrever agora? Hã? Preparados? Vem comigo aqui. Temos aqui, ó, um baú. Eu vou retirar alguma coisa aqui deste baú e vocês vão escrever aí. Depois a gente vai conferir, tá bom? Então, ó, primeira coisa aqui que eu vou retirar deste baú. Tcharam! O que que é isso aqui? Bola. Vamos escrever bola aí, ó. 3 segundinhos para vocês aí, ó. E aí? Já escreveram? Vamos conferir? Acertaram? Escreveram direitinho, ó. Bola. Próxima. Vamos lá? Preparados? O que será, hein? Oh, olha, gente, que coisa mais fofa! O que é isso aqui, hein? Ah, coelho. Então, ó, escreva aí o coelho, que eu vou esperar 3 segundinhos aí pra vocês, hein? E aí, escreveram? Vamos conferir? Hã? Tcharará. Coelho. Vocês escreveram assim, ó. Vamos ler comigo aqui, ó. Coelho. E aí, escreveram a palavra certinha? Hã? Show. Próximo. Tcharará. Vamos lá? Oh, gente, esse meu baú aqui, ó, tem cada coisa tão bonita. Olha aqui, olha! O que é isso aqui, gente, hein? Que vocês estão vendo, hein? Escrevam aí, ó, 3 segundinhos. Escreveram? Hã? Vamos conferir? O que é que vocês escreveram aí, hein? Que é uma boneca. Não é uma boneca? É uma boneca. Aham! Olha aqui, ó. Boneca. Escreveram aí direitinho, hein? Boneca? Vamos para o próximo? Tá legal, não tá? Aí vou deixar minha boneca aqui, tá bom? Bom, esse não tem objeto, não. Eu vou fazer aqui uma mímica e vocês vão aí adivinhar o que é para escrever, tá bom, ó? Preparados aí, ó? Presta atenção, é. Não é passarinho, não, gente, não é passarinho. De novo, agora presta atenção no barulho. Zum, zum, zum. O que que pode ser, hein? Ele voa, pois é. Avião? Isso, avião. 3 segundos, hein? Parou. Vamos conferir? E aí? escrever igualzinho? Hã? Vamos ler comigo? Avião. Aí, muito legal, né? A gente quando escreve as palavras, muito fácil. Mas agora, ó, para a gente terminar aqui, ó, eu vou mostrar aqui, ó, um pequeno aqui poeminha para vocês. Poema não, só um pedacinho do poema. E vamos ver se vocês vão completar ali com uma palavra, tá bom? Rapidinho, vamos lá. Ser ou não ser? Eis a questão. Não sei se como biscoito ou se como, opa, uma palavra que rime com ão aqui, ó. Peraí, mas tem que ser algo para comer, não é? Porque ele fala aqui, ó, não sei se como biscoito ou se como, e tá facinho isso aqui, ó. 3 segundinhos aí para vocês, hein? E aí, pensaram na palavra para rimar? Hã? Vamos ler de novo. Eu pensei numa aqui, hein? Vamos saber. E aí, ó, se vocês também pensaram a mesma coisa. Ser ou não ser? Eis a questão. Não sei se como biscoito ou se como pão. E rimou e ficou bem legal, não ficou, gente? Pois é. É muito bom quando a gente aprende, não é? E a gente viu aí muitas palavrinhas, não é? E como é fácil a gente escrever estas palavras. Ó, mas tem atividade lá no material do Reeduca, é na página 7, tá? Não esquece não, hein? Tá bom? Ah, o desafio. Acharam que eu ia esquecer? Não esqueço não. Roda o desafio aí, DJ. O mundo encantado das palavras. Escreva 3 palavras que utilizamos na música que foi apresentada na aula. Aí, basta só assistir o vídeo de novo e vocês vão ver as palavrinhas lá, hein? Tá bom? E aí, gostaram da nossa aula hoje? Ah, foi legal e divertida, não é? Gente, é muito bom aprender e o Reeduca tá aí para ajudar você. Então se liga e não deixe de assistir as nossas aulas por aqui. E ó, vamos escrever palavras. Beijo e até a próxima, galera. Ó.